Agora de manhã consegui editar mais um vídeo que para vocês do futuro já está disponível, então vão lá assistir, vou deixar aqui para vocês. E hoje é um dia de faxina, porque amanhã a gente se muda e a gente também entrega as chaves desse apartamento aqui, então ele tem que estar limpinho. O Paulo tá no escritório hoje, então eu mesma vou fazer a faxina e quando ele chegar ele vai levar o lixo e arrumar as malas. A gente se dividiu assim, então... E eu tô pensando por onde eu vou começar. Talvez pela sala, que é maior e tá mais bagunçada. E aí eu venho pra cá. Cozinha, quarto, banheiro. Então eu espero que isso te inspire a fazer aquela faxina que você está se enrolando para fazer. Vamos lá. Gente, socorro. O aspirador é muito, muito forte. Eu quase não consigo puxar ele, sabe? Quer ver, ó? Dá pra ligar aqui? Olha isso. Não vai! Tá, casa limpa finalmente, aqui a sala, bonitinha, cheia de coisa aqui que a gente ainda vai guardar. Cozinha também, tá entrando uma luz bonitinha aqui. E eu cansei. São, nossa gente, 10 para as 11 ainda. Às vezes parece que o tempo não passa, aí eu olho as horas que são no Brasil, parece que as horas não passam nunca no Brasil. Agora são 5 da manhã no Brasil, gente. Ninguém fala comigo, minha família não responde. Acho que hoje à noite a gente vai jantar fora pra não ter que sujar a louça. E aí a gente vai montar as malinhas, eu tô animada pra essa parte. Tirar tudo daqui e ir pra casa nova. Ó, como o dia tá bonito hoje. Não tá ventando muito. Na verdade, não tá ventando, né? Tiramos todos os lixos, já levamos... Já começamos a empacotar outras coisas também e agora a gente vai comer fora pra não sujar a louça. Tem um McDonald's aqui perto. Acho que é o que tem mais perto, né? É, tem outro lugar pra comer, mas o McDonald's acho que é o mais gostosinho, né? É mais perto, mais rápido. Tá, basicamente o que a gente faz quando chega é trocar pro inglês. E pronto, tá tudo certo. Senão, sem condições, não dá pra entender nada. Uma coisa que a gente percebeu é que os lugares estão sempre muito sujos, esses fast foods assim, né? É, fast food sim, e restaurante, os que a gente foi, tá limpinho, é, né? É, mas fast food tá sempre sujo, sempre. A gente resolveu parar nessa loja de doce. Tem muita coisa. Aí você coloca no saquinho, 129 coroas o quilo. E tem muita coisa. Peguei umas coisas diferentes aqui, que eu não sei muito bem o que é. A loja se chama Got It Got. If I only could, I'd make it feel with God. Peguei, ó, uma melancia que eu não sei se é uma bala. Hum.
Esse coelho também. Mas eu acho que ele é que nem um outro que eu comi vindo pra casa. É tipo um marshmallow duro. Já é o dia seguinte. Estamos indo almoçar e daqui a pouco a gente já devolve as chaves desse apartamento aqui. E logo a gente vai pro outro. Na verdade, a gente só entra no outro às 5, 6 da tarde. Então a gente vai ficar a tarde toda vagando por aí. Paulo pegou a saladinha, que é gratuita, e as bebidas também, refrigerante, água. Nesse restaurante aqui, o refrigerante também é free. Mas em muitos lugares que a gente foi, a salada e a água são sempre gratuitas, assim. Chegou, diferentão. É tipo uma batata. Tem carne também, mas vamos ver como é que é. Olá. Acabamos de deixar nossas malas na casa do nosso vizinho, que, enfim, ele é da mesma empresa que o Paulo e tal, então é brasileiro também, então ele já ajudou, já fez esse mega favor pra gente. E a gente só pode entrar no apartamento às 5 da tarde, agora são o quê? Duas? É, acho que é, são 9h10 no Brasil, 12h10 aqui, eu acho, Então a gente né? No... vai. Então a gente vai dar uma volta pela região, conhecer e tal. Ah, e eles contaram. Assim. Quando eles vieram para a Suécia, eles também ficaram na mesma região que a gente estava, praticamente no mesmo prédio que a gente estava. E eles contaram umas histórias para a gente hoje, sinistras, a ponto de ter polícia invadindo casa, jogando bomba para pegar o cara lá, enfim. Eles falaram que não quiseram contar antes para não assustar a gente. Mas assim, cada situação que eles passaram lá naquele prédio, gente, e falaram para a gente mesmo que não era uma boa região, assim. A gente saía na rua e parecia tudo tranquilo. Sei lá, na rua. É. E agora a gente vai morar do outro lado do rio, que é considerado já um pouco melhor. Em outro vídeo eu falei sobre isso, né? Quem mora, dependendo do lado do rio onde você mora, é um pouco melhor ou um pouco pior, né? Mas enfim. Mas é isso. Vamos ver se a gente vai fazer um fica agora, que é o tradicional cafezinho e docinho à tarde. Mas eu já tô bem feliz a gente ter vindo pra cá. A região é muito legal, né? É, bem melhor. Tô doida pra ver o nosso apartamento. A gente só viu fotos e a gente não sabe ainda como é que é direito. Torcer pra tá bem bonitinho e limpinho. A gente achou um cafezinho muito bonitinho perto do nosso novo apartamento, que é muito legal. Muita emoção, porque eu sei que vou vir trabalhar aqui de vez em quando. E aí eu tentei falar sueco com a moça. Ah, falei só taxonomia, que é muito obrigado, lembra? Aí ela falou que foi muito bom. Eles são sempre muito simpáticos, né? Até agora sempre foram muito simpáticos. A gente pegou um iced latte, um docinho. Paulo pegou esse sim, que eu não lembro o nome. Pralinda. Esse aqui é um blondie. Depois de muito andar no shopping para matar tempo, e aí eu não filmei, porque a gente já foi ao shopping, né? Eu já mostrei a H&M, basicamente fui na H&M de novo, tava procurando um casaquinho, porque eu só vim com um casaco muito grande e muito pesado. E agora a gente tá na primavera. Venta bastante aqui, então eu queria só um casaquinho, sabe? Moletomzinho assim pra andar na rua. E aí comprei. Mas então, chegamos no novo apartamento. Enfim, ele é maior, bem maior que o outro. Não sei se é bem maior ou se a disposição é diferente. É um pouco maior, né? Eu acho que ele é um pouquinho maior. É. E vou mostrar pra vocês. Tá uma bagunça, tá? Porque a gente acabou de deixar as malas aqui no chão. Falta ainda um. Claro! Pra ficar com a nossa cara, a gente vai ter que colocar nossas coisinhas, investir um pouquinho na decoração pra gente sentir que é mais a nossa casa. Mas assim, eu gostei. O Paulo gostou também. Na verdade, o Paulo queria que fosse um pouco mais moderno. O apartamento é mais antigo. Mas vamos lá, vamos mostrar pra vocês. Então, entrando aqui, você já vai dar de cara com essa parte aqui. Isso aqui é tipo um hallzinho de entrada. Todas as nossas coisas aqui. Aqui. Tem bastante armário nesses apartamentos. Aqui é um armário para guardar aspirador, tem uma tábua de passar roupa também, esses armários para guardar um pouquinho de tudo. Aqui já tem um banheiro. Ele é maior, ele é pequeno, mas ele é maior do que a gente pensava. Ó. Né? É isso aí. Ah! Isso aqui aquece? Acho que sim, para secar Nossa, que lá, né? bom para secar toalha. É. Ótimo. Mas diferente do outro apartamento, esse aqui não tem chão aquecido, né?
Aquele outro apartamento tinha. E era muito bom. Ok, saindo do banheiro, vindo à direita, a gente já dá de cara com a cozinha. O que a gente já gostou muito desse apartamento é que entra luz. No outro, não, gente. A gente tava quase que... Aquele outro apartamento era como se fosse um porão do prédio. Então, era muito mal iluminado, enfim. Aqui, ó. Cozinha fofinha. Achei bonitinho aqui. Não gostei daquele móvel lá, mas... A gente vai ver o que a gente pode mudar com o tempo. Essa é a vista. Eu gostei que as janelas são grandes. Essa é a nossa vista, ó. Saindo da cozinha, já temos o quarto. De novo, tudo separado, né? Eu mostrei pra vocês que as coisas aqui são... Não em todo lugar, mas em alguns lugares é basicamente duas camas que foram unidas. Não faço ideia de como a pessoa que morava aqui antes dormia com essa cortina, porque a gente tem luz até 10 da noite. Então dá vontade de sair e comprar uma cortina. Primeira coisa que dá vontade de fazer. A gente vai ter que fazer isso, né? Aham. Primeira coisa da lista de compras. Nossa, a gente já conseguiu fazer isso hoje, isso tem um problema. Né? Não, hoje não, a gente, sei lá, vai ter que conseguir dormir com a claridade hoje. Saindo aqui, estamos de volta no hallzinho. Vários armários. No quarto ali tem um armário, mas ele é muito pequenininho. Então eu acho que a gente vai ter que deixar todas as nossas coisas aqui mesmo. Porque é nesse armário que tem divisão. Então acho que nossas coisas vão ficar aqui. Vai ser meio estranho de acostumar no começo, né? Mas... Mais um armarinho aqui de guardar coisas. Espaçoso esse, né? Esse aqui é legal. Dá pra deixar os casacos quando a gente chega em casa? Dá pra deixar aqui. Deixa eu ver se tem mais uma coisa aqui. Um quadrinho. E aqui está a sala. A grande sala, literalmente. Olha o tamanhão dessa sala. Essas cortinas, gente, não sei nem o que falar. Quando eu vi fotos, eu já não tinha gostado dessa cortina. Mas assim, vamos olhar o ponto positivo. Olha o tamanho dessa sala. A gente pensa em colocar mais uma mesa aqui para fazer o nosso escritório. Eu trabalharia aqui e o Paulo na outra mesa aqui. A gente já quer tirar isso aqui, hein? Vamos ver quanto que a gente consegue tirar, né? É. E aqui tem uma pequena sacadinha, uma pequena varanda. Pequena mesmo, cabe duas pessoas em pé, no máximo três. E essa é a nossa vista. Olha só. E é isso, pessoal. Esse é o nosso novo apartamento. Agora a gente tem que arrumar nossas coisinhas aqui, ver o que precisa comprar. Não sei se a gente vai ter que comer fora de novo na janta, porque quase não tem talher aqui, prato, essas coisas. Então, acho que seria legal a gente já fazer uma listinha das coisas que a gente tem que comprar. Pra ver essa semana o que, que a gente consegue fazer. Mais uma janelinha aqui na sala. Star shining bright above you. Not praise seems to whisper, I love you. Oi, gente. A gente vai ter que voltar no shopping, porque não tem prato, não tem talher, não tem... Até tem, mas tá, tipo, muito sujo, tá encardido mesmo, sabe? Não tem nem como limpar direito. Pá! Nos teletrepidando... Nos teletrepidando... Nos tele... Porque eu não tô conseguindo falar. Nos teleters... Trans. Nos teletransport... Nos tele... A gente se teletransportou. Isso! É isso. Voltamos com pizza e mais um monte de coisa que eu já vou mostrar pra vocês. Pedimos mais uma marguerita. Mesma coisa, só molho de tomate e queijo. E de novo a tal da saladinha de repolho, que a gente não comeu até agora, né? Todas que a gente ganhou, a gente não comeu. Gente, olha isso. São 8 da noite, olha esse sol. Não consigo nem olhar pra cá direito. Então, a gente comeu a pizza toda porque a gente tava morrendo de fome. Paulo acabou de sair pra encontrar com os amigos no bar, que estão aqui na esquina. É que assim, nesse apartamento, nesse prédio, moram vários brasileiros que são da mesma empresa que o Paulo. Então agora estamos entre amigos, entendeu? Então é isso. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. E já digo que a gente gastou 2.000 coroas. É dinheiro.
Mas a gente comprou panela, prato, coisas pra gente conseguir se virar nas próximas semanas. Negocinho pra pôr prato na mesa. Panela. Bonita essa panela, ela tem a tampa de vidro. Uma frigideira. Que por acaso é do Jamie Oliver. Vocês já ouviram falar dele? Já tinha ouvido falar. Isso. É jogo de talher. Esse aqui foi carinho, vem 24 peças. Eu acho que a gente pagou uns 349 coroas, eu acho. No outro apartamento, nós fomos surpreendidos, porque lá tinha panela, tinha talher, tinha prato, copo. Ah, a gente comprou copo também. Cadê? Os pratos estão todos embalados. Então, só vou mostrar um, mas assim, é um prato básico, ó. Ele é meio off-white, não é bem branco. Meio bege assim. Bonitinho, a gente comprou o basiquinho pra ter. Tem que lavar tudo. Então, eu acho que agora a gente só se fala amanhã, porque tô cansada, gente. Eu vou tomar um banho, vou deitar. E amanhã o Paulo vai pro escritório. Então, eu vou começar a editar esse vídeo aqui e vou arrumar a casa, né? Tentar deixar tudo em ordem, lavar as coisas. É isso aí. Então, até amanhã. Olha só os copos que a gente comprou. Ele é cheio dessas bolinhas por dentro, mas a gente achou bonitinho. Bom dia, pessoal. Olha a bagunça que tá aqui. Um monte de coisa pra guardar, lavar. Olha só o quanto que tá ventando lá fora. Sala cheia de mala. Já vimos essa cena antes. Eu acho então que eu vou começar pelas roupas, separar tudo e começar a colocar no armário. Meu Deus, você não vai acreditar. Eu tava aqui tentando abrir a janela porque o vento fica fechando. E olha o que eu vi. Tem uma cortina aqui, tem um blackout aqui. E a gente dormiu com tudo claro. Quem lembra dessa casinha? Ela é a capa da minha música Casa de Flores. Fiz uma capa inspirada nela. Isso aqui, você acende uma velinha aqui dentro, coloca água aqui no telhadinho e essência, cheirinho, enfim. Esqueci o nome disso exatamente. Mas aí vai exalando, cheirinho bom pela casa. Meus pais compraram ela perto de eu nascer. Então ela já tem quase 27 anos. E eu trouxe.